desafio do like do Robin. Me siga lá no meu Instagram, que é Bieldraco, que tá aí embaixo. E prestem atenção aqui, porque a gente posta vídeo todos os dias, ao meio-dia e às 15 horas da tarde, ok? Ah, e uma coisa muito, mas muito importante. Deixa aqui embaixo o seu like, que isso ajuda muito. E também faça uma coisa que você não vai se arrepender. Se inscreva no canal aí, pra tá ajudando cada vez mais. E ative o sininho das notificações pra você não perder nenhum vídeo. E você tem 10 segundos pra fazer isso enquanto a gente conta aqui, pra você receber uma ótima surpresa. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e... pronto, se vocês conseguiram fazer isso, vocês agora já começam a fazer parte dos Jovens Titãs. Caraca, pensando bem aqui, hoje é o dia marcado pra gente fazer a competição anual dos Jovens Titãs, né? Aí eu tinha totalmente ficado esquecido disso, aí por sorte mesmo que eu me lembrei aqui, não é? Então, eu preciso falar com os meus pais, né? A mamãe Robin e o papai Robin também. Só que eu não sei exatamente onde é que eles estão. Pensa, Robin, pensa. Aonde será que eles devem estar, né? Ah, eu já sei. Pra saber disso melhor, eu vou ter que ir diretamente no quarto deles, né? Primeiramente aqui, eu vou ir no quarto da minha querida mãe, a mamãe Robin, né? Então deixa eu ver se ela tá aqui. Deixa eu ver... Oi, mamãe Robin, tudo bem? É o seguinte, né? Você sabe que hoje é o dia que a gente vai fazer lá o melhor dia de todos, onde a gente vai ter a competição anual dos Jovens Titãs. Você acha que eu consigo ganhar? Pensando bem aqui, já que vai competir contra você, a Estelar, o Mutano, o Cyborg e a Ravena, eu acho que você não tem chances nenhuma de vencer. Mano do céu, só você mesmo pra tentar vencer essas pessoas bem poderosas, né? Mas, ó, tem alguma chance. Ah, se cair um meteoro na Terra, eu acho que você consegue vencer sim. Ah, relaxa, tô brincando. Eu acho que você consegue, mas você tem que ser muito, mas muito esperto. Porque se você for meio atrapalhado do jeito que você é, encabeçudo, eu acho que você não consegue de jeito nenhum, mas de nenhuma forma possível. Nossa, então tá bom, né? Pelo menos eu achava que você ia me apoiar, mas pelo jeito eu não vou conseguir vencer nada, né? Já que você nem acredita em mim. Mas tá bom, obrigado pelo menos pela dica que é pra usar a minha parte de estratégia, né? Porque você sabe, né? O Robin é muito inteligente porque eu aprendi isso com meu pai, não foi com você não. Agora ela vai ficar bem, mas bem brava comigo. É melhor eu aparecer aqui com esse troféu, porque se eu não aparecer, vixe, eu vou ficar de castigo para sempre. Ok, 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 ok. Então deixa eu encontrar aqui o papai Robin, onde é que ele deve estar? Deixa eu lembrar aqui, o que é que ele falou pra mim que ele ia fazer mesmo? Ah, é verdade, ele falou que ia tá arrumando basicamente as coisas lá no banheiro. Então, eu vou ter que ir aqui na cozinha e encontrar ele diretamente no banheiro, né? Ah, oi! Então, eu queria te perguntar uma coisa. Você tem alguma dica pra mim? Pra ver se eu consigo, de uma vez por todas, ganhar a competição anual que eu nunca ganhei na minha vida dos Jovens Titãs? Pensando direito, eu acho que você só vai ter algumas oportunidades de você conseguir vencer. Obviamente, a Estelar, se ela vê alguma coisa muito fofa, ela vai parar e vai deixar você passar de qualquer forma. A Ravena, ela não liga muito pra essas competições, como ela fala que ela acha meio idiota. O problema vai ser aqueles dois, o Mutano e o Cyborg. O Cyborg vai ser o mais complicado, porque ele é bem centrado, a não ser que comece a chover. Então, é bom você torcer aqui que comece a chover, porque assim o Cyborg não vai conseguir participar. Mas o Mutano você sabe que ele pode virar qualquer animal, então essa parte de chuva não vai ser problema, a não ser que ele veja um videogame ligado. Então tem essas chances, né? Mas eu acho bem complicado disso acontecer. Mas eu confio em você, eu acho que você vai conseguir super se dar bem nessa incrível competição. Ok, obrigado. Ai, então tá, beleza, né? A competição vai funcionar dessa seguinte forma.
cada pessoa vai ter que correr 2 vezes lá dentro do robozão pra fazer aquele desafio do percurso, né? Ai, pensa bem, Robin, pensa bem, o que será que eu posso fazer pra tá conseguindo chegar lá o mais rápido possível? Vai ter aquelas coisas pra acontecer, só que eu acho que isso não vai acontecer tão facilmente, né? Mas como eles são tão rápidos, eu também deveria poder usar uma armadura. Mas eu acho que se eu usar uma armadura eu vou ficar tão pesado, mas tão pesado, que eu não vou conseguir fazer nenhum caminho de nenhuma forma, né? Ai, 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 ai. Mas ok, pensa bem, Robin, como você vai fazer. Eu tenho que seguir a estratégia para chegar mais rápido no lugar e ficar bem top, então, né? Finalmente consegui chegar aqui no robozão. Certo, vamos ver aqui o que é que eu posso estar fazendo. Pensa bem, pensa bem, pensa bem na estratégia, né? Então, aparentemente as pessoas estão competindo ali na frente e pelo jeito eu já consigo ver até a Estelar fazendo. Ainda bem que ela conseguiu errar. E eu acho que tem outras pessoas competindo com ela, né? Porque é muito impossível a gente competir aqui sozinho pra essa competição anual. Ai, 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 ai. Então, ok. Calma, Robin, que eu tenho certeza que você vai conseguir fazer tudo isso se tornar realidade, né? Ok, ok, ok. Espera que vai dar certo. Aqui, deixa eu ver. Vai ter que esperar aqui um tempinho pra essa corrida basicamente acabar. Enquanto isso, eu vou começar a praticar minha estratégia. É, vamos ver. A gente tem que ser mais rápido e acertar a porta certa. Só que essa porta, pra acertar, a gente tem que ser bem, mas bem objetivo e sortudo pra conseguir fazer isso, né? Ok, ok, ok. Eu tenho que pensar muito bem, mas muito bem mesmo, antes de começar a fazer todas essas coisas, né? Ali tem esse tal ninja perto de mim, que eu não sei se ele deve ser bom ou se ele é ruim. Ok, né? Então aqui tem essas partes aqui pra gente começar a nossa querida corridinha. Ok, porque eu vou vencer o desafio anual dos Jovens Titãs. Certo, só vai demorar aqui mais alguns segundinhos básicos pra gente poder entrar, né? Então, olha, vamos ver aqui. 4, 3, já vai começar aqui. E eu tenho certeza que eu vou vencer aqui na parte da corrida os meus queridos amigos, né? Companheiros de equipe dos Jovens Titãs. Aqui tem mais 2 pessoas, né? Que eu espero que eles não me vençam. Eu achava que já era o Mutano. Hahaha. Então, eu acho que já como não é ele, eu acho que o Mutano nem deve estar participando. Se eles esqueceram, vai ser a melhor coisa ainda, porque eu vou vencer ainda sem ter nenhuma competição. Então, vamos nessa, né? Acabei acertando aqui esse caminho. Ah, aqui o Robin destrói. Não tem pra ninguém aqui eu nessa parte, né? Então, estamos passando pra cá. Errei aqui o caminho. O ninja me passou, né? Ai, esse ninja é provável que ele consiga até me vencer. Só que ele acabou meio que batendo a cabeça dele aqui nessa parte. Ele vai errar. Errou nada, né? Ai, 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 ai. Só eu que posso errar essas partes, mas ele não. Ai, ok. Ele foi pro outro caminho meio que... É um caminho meio ruim, sabe? Então, eu passei. Acho que eu tô na frente em primeiro lugar. Certo? Aqui eu errei também. E aqui eu acertei. Aqui eu venho pra cá porque eu já tô bem esperto como funciona essas partes, né? E eu consegui fazer esse caminho até sem cair. Ainda deu uma pirueta, hein? Aí errei aqui. Aqui eu errei também. E agora só vai faltar eu passar por esse lado. Errei mais uma vez. E aqui eu errei. Vai faltar só aqui. Isso! Pronto! Consegui chegar aqui e terminamos a primeira corrida. Ganhamos 3 estrelas e conseguimos fazer isso em um tempo até que muito bom. Ok, ok, ok. E eu fiz até com uma certa folga, hein? 6 segundos de diferença é bastante coisa. Ok. E agora, aparentemente, vai ter diversos rivais aqui pra mim. Então, se eu conseguir vencer, basicamente, eu vou liquidar qualquer chance dos outros titãs conseguirem me passar, não é? E olha, se eu conseguir vencer aqui, já pode considerar o Robin um integrante dos Jovens Titãs mais top de todos que existem. Certo, vamos entrar aqui dentro do nosso querido Crazy Run e vamos esperar aqui outros jogadores pra gente poder ir em direção às outras partes. Pensa bem o que é que eu posso fazer. Certo, né? 6, 5, 4, 3, 2, 1 e vai, começa. Pode falar que tá valendo.
porque eu tenho que chegar logo em primeiro, né? O Gui tá aqui de novo, o ninja que quase me venceu também, tá? Se eu não cair aqui, pessoal, já pode considerar o Robby o campeão. Não caí! Ai, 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 por sorte, né? Então eu vou acertar aqui de novo, da outra vez eu tinha errado. E aqui, ó, aqui é bem fácil, só a gente cair aqui. Aqui pula, aqui pula. Aqui pula também, e aqui só tem que chegar lá em cima, só que eu tô perdendo muito tempo quando eu encosto nessas paredes, né? Ah, e aqui, pessoal, a melhor forma pra conseguir vencer é só passar por esse lado de cá, chega aqui e consegue terminar por esse outro canto aqui, ó. Deixa eu tentar passar por cima. Ok, e aqui eu acertei de novo, caraca, hein? Eu tô muito bom mesmo, ultimamente, passei pra cá. Aqui também vou terminar, basicamente, acho que mais rápido do que a outra corrida. Se eu conseguir encontrar a porta certa, que eu consegui, eu terminei antes dos 80 segundos. Caraca, consegui, né? E basicamente, pode considerar aqui o Robin, sabe o quê? Sabe o quê? Sabe o quê? Sabe o quê? O titã mais forte de todos!